E aí, beleza, pessoal? Magos Mistérios mais uma vez aqui com vocês e seja bem-vindo ao canal. O contato do mago está aqui na descrição do vídeo e no título do vídeo, gente. Tá? Vamos lá. Raízes antigas. Como funcionava antigamente os templos de alta e baixa magia? Como trabalhava o Exu, como desenvolviam o Exu antigamente? Fique ligado, pois agora você vai entender como era. Antigamente, as regras dentro de um templo de Quimbanda, digamos assim, ou um templo de Umbanda, aonde o Exu começava a se manifestar, é totalmente diferente dos tempos de hoje. Antigamente o Exu nascia, ele não falava, ele não fumava, ele não bebia, ele nascia todo torto, todo torto. E num processo de incorporação, o médium da casa, o responsável, iria doutrinando aquele Exu e desentortando ele. E de acordo com o Exu ia afirmando, ia se liberando cigarro e bebida. O Exu falava assim como ele começasse a ficar firme. Não que precise de achar de fala para Exu. Antigamente, os testes para ver se aquela matéria realmente estava com Exu eram um teste muito cruéis, muito cruel. Nossa, antigamente os Exu passavam por muitos testes terríveis, tá? Terríveis mesmo. Hoje em dia mudou muito. O Exu nasce hoje, amanhã já está enchendo a cara de cachaça, fumando, falando, dando consulta. E nasce sem nem sequer entortar o dedão do pé. É evolução ou é palhaçada? Ou é delírio? Eu já vi, gente, a minha tia. Ela trabalhava com 7 flechas da Calunga. Ela estava grávida, já ali de 7 meses na época. E os 7 flechas da Calunga chegou no meio da noite, madrugada. E ele queria, porque queria um galo. Aí foram correndo atrás do galo. Mas nesse meio tempo, sabe o que esses 7 flechas da Calunga fez? Ele tomou 2 litros de cunhaque e comia alfinete em brasa. E ela grávida de 7 meses. Eu vi um Megum. Até os Egum mudaram hoje em dia, né? Até os Egum. Eu vi um Egum. Você sabe aqueles ferros de passar a roupa que tu botava a brasa dela? Aquilo ali era ferro puro, ferro forte. O Egum desmanchou o ferro com os dentes, rasgou, destruiu o ferro. Hoje em dia, os Egum destroem copo plástico. Ai, meu Deus! Então, antigamente era muito mais severo. Exu fazia cada provas que, cara, não tinha como tu contestar que aquela pessoa não estava incorporada. Antigamente, para um Exu comer uma ave, tinha que ter um mano, pelo menos, de incorporação.
Mano. Hoje em dia, menos de um mês, eles já estão até aprontando Exu. Porque muitos virou a ganância, né? Muitos viraram a ganância. Tem pessoas que nem nunca nasceu Exu. E eles estão aprontando Exu. O dinheiro. Lógico, o dinheiro é fundamental para te fazer teus rituais. Mas primeiro tu tem que subir um degrau, para depois subir um outro degrau. Não dá para pular tudo junto. Aí faz a atrapalhação. E fazem os erros que vai atingir diretamente o filho. Deixa. Filho. Cada um chama como quer. Então, gente, toma muito cuidado, tá? Muito cuidado. Porque como mudou? Tudo mudou. Mudou muito. E mudou bastante. Eu já fui em casas de religião, em Curimbas, né? Que Exu tava se pegando no cantinho, um casal de Exu, se pegando no cantinho, bimbando. É. Tenso. Então tá existindo muito delírio e muita palhaçada dentro da religião hoje em dia. Aquela raiz toda que tinha antigamente, quebrou. Porque veio os médium moderninhos, né? E também estão inventando Exu que nem existe. Pombogira, Cinderela. É complicado. Exu Rei Salomão. É complicado. Isso é até dá desgosto e desanima de quem realmente pratica uma religião de fundamento e raízes. Então, se esses médiuns moderninhos de hoje que recebem Exu Cinderela, Pombogira Cinderela e Exu Rei Salomão fossem das antigas, eles iam ter que tomar fogo. É, fogo. Porque antigamente tinha muita prova de fogo. Fogo. Eu fui na casa de um chefe de Umbanda na época. E tava ali os Exu tudo. Aí ele mandou fazer um teste com os Exu. Só um Exu passou. Só um. O resto tudo se queimou e saiu se guspindo. Ele mandou cozinhar ovo. Tirou o ovo da panela fervendo, foi cozinhou, botou álcool, um dendê, tocou fogo. Agora come, Exu. Só um comeu. Os outros que tentaram ficaram com a boca torta, sendo cuspindo. Quebrou os Exu na hora. Aí aqueles médicos que estavam se delirando com o Exu, nunca mais voltaram para casa daquele chefe. Somente a rainha passou. E dava risada. Então, e ali tinha mais ou menos uns 12 Exu incorporados. De 12, tu tirar um. Que realmente é filho. Tu vai encontrar Exu filho mesmo. Pessoas antigas. Pessoas de raízes. Pessoas sérias. Não esses novinhos aí que se deliram. Deliram. Eu tinha uma empregada. Ela queria fazer parte da religião. Eu falei pra ela que isso. Primeiro ela olhava. Um dia ela achava que devia entrar. Depois que ela soubesse como era bem, né? E ela tinha uma mulamba. Estava bem nítido na característica dela, que ela tinha uma mulamba. Daí eu não quis ela, a religião, que era muito nova.
assim, primeira vez que ela estava participando de algo, né, como visitante. Nem eu, nem outra carrua deixamos nascer nada dela. Ela tem que conhecer para ver. Beleza, tem, ok. Aí, não me acertei mais com essa funcionária, mandei ela embora. E ela foi para casa de uma outra pessoa. Aí um amigo meu me falou que foi lá. E ela estava incorporada com uma mulambo, bebendo e fumando e dando consulta. Pois é. Nasceu ontem, já bebe, já fuma e já dá consulta. E ainda está numa casa podre. É uma casa podre. Que o chefe, a chefa, né? O chefe. Também não são preparados. Os Exu deles, dela, né? Principalmente dela. Não é desenvolvido. Não está pronto espiritualmente. E nem pronto através de fundamentos. E nem pronto através de desenvolvimento para segurar uma casa. Só imagina a merda que está fazendo. Isso aí tem muita gente delirando, assim. Muito, muito. Forte abraço e muita chácara.